cidades: Rio de Janeiro, Campinas, Ribeirão Preto, Araçatuba, Recife, Fortaleza, Brasília, Salvador, Maceió, Aracaju e também para o mundo todo pelo nosso aplicativo, também pelo site novabrasilfm.com.br e ao vivo e a cores pelo nosso canal do YouTube, youtube.com/novabrasilvideo. E hoje a gente vai receber, está recebendo aqui o casal de atores. Mas eles não estão atuando juntos, tá? Não dessa vez. Graziella Moreto e Pedro Cardoso. Bom, Graziella atuou nas novelas Estrela Guia, Da Cor do Pecado, Três Irmãs. Fez também os seriados normais, A Diarista. Graziella também tem, né, participação no cinema, Doméstica, Cidade de Deus. No teatro, quando eu te conheci, Terça Insana, né? Grande sucesso também. E, bom, Pedro Cardoso também tem uma carreira longa aí na televisão. Eu tava lembrando quando assisti Pedro Cardoso com Felipe, ali naquele começo, 85, chamado do tal do teatro Besterol, não é isso? É isso. Exatamente, Bar do Cibar, Sede Canastra, né? Pedro também tem uma carreira bacana na televisão, a gente lembra dele, de novelas. Tive, né? Né? Um tal de Agostinho Carrara, que né, marcou. A televisão que eu trabalhei acabou. Mas fez bastante coisa, né? Vamp, Anos Rebeldes, Pátria Minha, A Comédia da Vida Privada. Pátria Amada. Olha, é maravilhoso. Roteirista Pátria do TV Amada. Pirata. No isso. Cinema também, que é esse companheiro. Tem uma série de coisas pra gente conversar aqui, mas hoje o foco é teatro, porque vocês estão de volta, né? Aos palcos, aí com esse período interrompido de pandemia e tal, com duas peças autorais. O Pedro no monólogo A Sombra do Pai e Graziella Moreto na peça A Reclamação da República. Então sejam muito bem-vindos ao Radar. Obrigadíssimo. Graziella. Obrigada, e Pedro. Sentimos-nos bem-vindos. Que bom. Eu queria primeiro perguntar para Graziella sobre A Reclamação da República. Quais foram os motivos, seu start, além de ser mulher, claro, para escrever esse texto? Ah, eu tinha muita vontade de falar sobre a história do Brasil, especialmente no momento que a gente estava vivendo, onde, né, parecia que tinha episódios da nossa história que estavam sendo sequestrados, né? Até um termo que já foi utilizado aí por alguns historiadores. A sensação que dava era que a história estava sendo remoldada para ser contada com partes que não interessavam tanto sendo excluídas ou outras partes que não eram bem assim sendo, de alguma maneira, vamos dizer, higienizadas e rolando um Photoshop ali em umas partes. Um retrofit. Exato. E aí eu falei, não, pera lá. Tinha também contato com um livro paradidático que me deixou muito surpresa, que um livro inteiro sobre a independência tinha apenas uma frase sobre uma mulher, e a única mulher que era falada nesse livro era a Imperatriz Leopoldina, e era uma frase, literalmente, o livro inteiro tem 120 páginas, e ele dizia, por que, eu sempre repito essa história, porque me deixou tão assombrada, assim, porque ela estava interina, acabou por assinar a independência do Brasil no dia 2. Quer dizer, até aquilo que ela efetivamente fez, dentro daquela perspectiva, daquela história que estava sendo recontada ali naquele livro, era apenas um acidente. Ela só assinou quase a independência um acaso, né? Porque ela estava interina, não era ela, não. Quando, na verdade, ela tinha toda uma articulação política com os irmãos Andrada, especialmente José Bonifácio e tudo mais. Então, eu falei, não é possível que a gente ainda esteja aprendendo a história agora, no 2010, do jeito que a gente aprendeu lá na década de 80, que já era um retrocesso a gente aprender naquela altura, né? E comecei a me interessar por contar um pouquinho mais, por causa desse episódio específico, dessa efeméride dos 200 anos da independência, mas é um espetáculo que não é só sobre a independência do Brasil, é sobre a história das mulheres e a invisibilidade das mulheres na história. Muito bem. E você, Pedro, conta pra gente um pouco. O que eu sei é que A Sombra do Pai vem de uma vivência, uma experimentação, algo que aconteceu com você? Você, a ponto de partida, foi algo que você vivenciou? Acho que não, porque é engraçado você falar isso. O que aconteceu é o seguinte, posso falar bastante sinteticamente. Quando a versão atual do fascismo brasileiro tomou uma feição assim nítida em torno da acidental liderança do Jair Messias, eu fiquei muito espantado com a associação do cristianismo a um movimento tão assassino, liderado por um torturador. Sendo Jesus Cristo um homem que foi morto depois de ter sido torturado. Espetacularização no mau sentido, né? Porque é falso, é mentiroso, não há nem um milagre, nem,
Se é que algum dia houve algum milagre no mundo, mas enfim, não há milagre, nem há cura, não há nada, é uma mera maneira de ganhar dinheiro. E a classe política brasileira foi extremamente conivente. Todo mundo estava aí na inauguração do Templo de Salomão. Todo mundo estava lá. Todo mundo, quem é que não estava lá? Então a gente ficar rendido a um grupo de pessoas intelectualmente desonestas é uma coisa muito ofensiva e péssimo, péssimo para a vida pública brasileira. Eu escrevi movido por essa revolta, e eu tinha já escrito há mais de 25 anos atrás uma cena de um personagem nos Ignorantes que era um homem dentro de uma igreja dessa completamente alucinado já. Então lá atrás isso já me escandalizava. Mas é bom lembrar que tanto a minha peça quanto a dele são comédias, tá? É verdade. Ah, é. É porque a gente vai entrando no assunto, a gente dá uma espiralada, daqui a pouco tá todo mundo falando, nossa, é que o Brasil tá convidando para essa seriedade, então, né? Então podemos falar do papel do humor, né? Tem até uma frase que você falou, não sei se foi você que falou, estava escrito no release, dizendo que apenas humor é a linguagem ampla o suficiente para dar conta de descrever o Brasil. É. Aí eu queria saber se você acha. É boa? Ele mesmo falou. Você acha que com humor fica mais fácil entender ou explicar para as pessoas? A peça da Graziella, nesse sentido, me parece mais livre do que a minha, sabe? Porque a peça da Graziella é, de fato, uma comédia histórica. Ela é quase uma aula de história cômica. Se você puser ali um grupo de alunos, o espetáculo dela é muito parecido com uma boa aula de história, entende? O humor, de fato, é um. Como eu vou dizer isso? O humor talvez seja o modo de comunicação mais transcendente que o ser humano tenha, porque ele é uma linguagem do inconsciente. Ninguém sabe do que ri. Ri sem saber do que riu. Porque quem ri é o inconsciente da pessoa por ter sido revelado um conteúdo que ela, sabendo, não sabia que sabia, sabe? Então é muito poderoso mesmo. Né? Completa aí. Não, eu acho que é isso mesmo. A gente tem algo dentro da gente que não consegue separar a compreensão de que nenhuma coisa é absolutamente cômica nem absolutamente dramática. A gente também não vê diferença entre uma coisa e outra. Então, a gente vê o drama na comédia, a comédia no drama. É, a vida é uma coisa complexa. A gente também ficasse só nessa borda daquilo que é superficial, a gente não ia afundar nem numa coisa nem na outra. E nossa intenção não é essa. Só que nós dois, como comediantes, ou como pessoas que talvez tenham essa orientação, porque gostem muito de rir, gostem muito de se divertir, e tenham uma perspectiva bem-humorada da vida, otimista. Não sei, a gente é meio otimista, né? A gente acorda para vencer no dia. Eu ia perguntar isso para vocês, exatamente. Porque existe o mau humor, é uma espécie também, às vezes, de humor, dependendo de como ele é empregado. É verdade, né? O mau humor é um modo de bom humor, é verdade. Agora, quando a gente fala do humor e o termômetro, pelo menos no teatro, né, ele só se realiza quando ele de fato tem uma plateia. E sendo monólogo, muitas vezes eu fico pensando sempre nessa construção do ator. E no caso de vocês, que são autores também, toda a dramaturgia, né, recai sobre a responsabilidade de vocês. Vocês mostram o espetáculo um para o outro? Qual é esse parâmetro de vocês? Se está funcionando aquele humor sem ter a plateia ainda? Como é que vocês fazem isso? Mágica é essa? A gente faz espetáculos, que a gente já fez alguns espetáculos juntos, né? Que a gente escreve juntos. A gente trabalha assim, um de frente para o outro. Às vezes a gente trabalha junto, às vezes um trabalha uma coisa, outro trabalha em outra. E a gente depois se encontra na hora de fazer a janta. Porque eu digo assim, olha, ensaio não tenho tempo não. Quando a gente estiver fazendo a janta, enquanto você vai pondo a mesa, eu vou fazendo a comida e a gente vai ensaiando. Entendi. Então, nesse sentido, o trabalho nosso colaborativo é assim. A parte do monólogo, do trabalho solo, é sempre uma viagem muito profunda e intensa da gente com a gente mesmo, né? Porque tem todas as ideias que a gente tem a liberdade de não ter que passar por ninguém para decidir o que é que vai ser, que também é um pouco angustiante às vezes, porque a gente fica meio solitário na hora que tá criando, falando meu Deus. Então o que a gente faz é assim, como é uma viagem muito grande, o que a gente tenta é se incomodar pouco, cada um vê o outro falando sozinho, fala, deixa. Deixa ele ali naquele canto falando sozinho, e depois de um tempo, às vezes, eu vi pra ele, ele virou pra mim e disse assim, ouve só esse pedacinho aqui, que às vezes a gente tem insegurança em relação a algum trecho, diz assim, será que tá comunicando?
será que eu consigo passar aquela ideia que claro, eu tive porque, às vezes, com é essa piada? Tá... Ou ela atravessa de um jeito esquisito? Uhum. Ou tá óbvia demais, né? Exato. Cadê a sutileza? É, aí a gente meio que bombardeia o outro com isso e fica olhando a reação pra ver como é que a pessoa recebe. Porque como não sabe nada, né? Aí, geralmente, ele olha pra mim e fala assim, mas isso aí é o quê, exatamente? Que hora vai ser isso? A impressão que nós temos é que, que a gente tá louco. Imagino. A gente não sabe bem. Ela me contou a peça dela, mas eu, quando vi a peça dela... percebi que eu não tinha entendido nada. Que ela me contou fragmentos, contou pedaços de pensamento. Então, a gente faz muita companhia intelectual, não só no trabalho, mas também sobre assim, as considerações sobre o mundo. Temos um casamento muito conversador, digamos assim. A gente, de fato, conversa o dia inteiro. A gente fala o tempo inteiro. Né? A gente conversa muito, temos muito interesse comum, gostamos de ler os mesmos livros, trocamos os livros, assim... Sei lá, a gente tem um casamento bom, ajuda muito no trabalho, porque os monólogos, de fato, são, como você falou, né, solidões extremas. É. E ter em casa uma pessoa da mesma profissão, a nós não atrapalhou não, nada. Não, e até que compreende, né? Porque, obviamente, que para mim, também, né, eu tenho uma experiência de trabalho solo e tudo, mas não tenho essa longa experiência de encarreirar trabalho solo como o Pedro tem, que 20, 30 anos do alto-falante, 20 anos dos ignorantes, ele recentemente remontou as duas peças, e eu já vi em diversos momentos essas peças, eu já vi antes de conhecer o Pedro, depois de conhecer o Pedro, e eu acho que a maneira como eu vejo ele durante esse tempo todo amadurecer dentro do trabalho, porque até é uma coisa doida, né? Uma peça que ele faz há 30 anos, ele entra em cartaz sozinho? E parece que foi ontem que ele escreveu esse texto de tão atual que permanece. Então, para mim, sempre foi muito interessante, porque é estimulante ver, mas é solitário o processo do monólogo, é demais. Né? Então, pelo menos, a gente tem acompanha um do outro na hora que a gente volta os dois sozinhos, porque agora eu digo assim, nós estamos juntos, mas separados. Né? Juntos em carreira solo. Então, pelo menos, a gente volta, porque a gente também adora falar de teatro. Então, a gente pensa no teatro, aí ensaia, faz, depois vai pro teatro, volta e fica falando de teatro quando chega em casa. E são dias diferentes, né? A Graziella faz quarta e quinta, sexta e domingo. Porque também nós temos filhas ainda em idade de ter que fazer companhia. Uhum. Então, isso vem a calhar um pouco, a gente ter... Esse revezamento, A gente vai pro intervalo rapidinho, mas antes eu queria saber como é que faz pra criar um filho, porque eu tô grávida de 3 meses. Vocês podiam dar parabéns. Dica? Já que vocês estão falando de alinhamento de casal, tem todo um... Parabéns. Só isso, né? Vai se criar sozinho. Então tá bom, a gente já volta. O que nos faz diferentes é reinventar o comum. Unir o popular e o erudito, a cidadania e a poesia. Colocar na mesa o moderno e o brasileiro no seu estado mais puro. Ritmos que tocam corações, agregadores em prosa e verso. Que entretêm, comunicam e fazem pensar. Deixar no ar o que embala, que ilumina, dá saudade e faz sorrir. Atenção para novas ideias, imagens e ritmos bem brasileiros. Que tal? Honrar quem ousa fazer diferente. Misturar para construir, narrar melodias do Brasil que a gente quer. Novas possibilidades. Novos significados. Novas formas culturais, levadas em ondas sonoras. E dentro do bolso. Aplicativo, site, streaming. Tudo junto e misturado. Para tudo que é nosso, nossa identidade, nosso jeito de ser, nosso jeito de fazer. Para tudo que é Brasil. Nova Brasil. Mais moderna, mais brasileira.
conta. Baixe o app e envie para saque no exterior e pague via Pix. Exclui envios para a Argentina. Radar. Já estamos de volta aqui no Radar, hoje conversando com Graziella Moreto, que está em cartaz com a peça Reclamação da República, e Pedro Cardoso com outra peça, A Sombra do Pai. Quero saber de vocês sobre, perguntei o que era o processo de criação, né, desse embate consigo mesmo na hora da construção de um monólogo, né? É, e depois, quando ele entra no palco, quando ele de fato se realiza na frente da plateia, quem é esse termômetro de vocês? Como é que é essa interação com a plateia? Sendo dois textos autorais que têm um olhar, né, ao mesmo tempo crítico, mas bem-humorado também em relação à nossa história, tanto a do passado quanto a de um presente mais do que atual, né, ainda com esses respingos, como é que vocês identificam se ele de fato está acontecendo? Agora tá pronto o monólogo. Quando é esse momento? Diga lá, Graziella. Ah, vai você aí. Não, vai você. Vai quem tem mais anos de voo. Não. Porque, por exemplo, o escritor é quando o editor bota aquela pressão, né? Passou o prazo, tem que entregar. Você bota o ponto final. A gente, de uma certa maneira, marca uma data. É botar o ponto final, a gente põe, né? Marca uma data de estreia sem ter nenhuma segurança, né? Não, é. O ponto final a gente põe, mas a hora que a gente sobe no palco e encontra o espetáculo, é que a gente começa a trabalhar, né? Mas deve ser gostoso também que vocês podem ir adaptando, né? Não tem que pedir autorização pro autor. Aí é que a gente começa a sentir o que funciona. A gente até deixa ele muito poroso para isso, sabendo que chegando lá a gente vai aprender, né? Porque uma parte é a história que tá na tua cabeça. Depois, quando você coloca essa história no corpo, aí ela começa a se contar para você. Não é mais você contando ela, é ela te contando que história é essa que você vai contar, né? Eu acho também que a gente trabalha com instinto de utilidade pública. A gente não quer fazer teatro para atender um desejo que nós temos de... Interpretar uma grande cena. Exercício de virtuose. Não, a gente é como um enfermeiro, como um limpador de rua, como um bombeiro, um canalizador, entendeu? A gente, de fato, eu tô falando isso, ando com muita antipatia com o negócio de classe artística, sabe? Isso que a classe artística virou, essa gente cheia de casas e de carros e tudo que vivem é excepcional e suas vidas sexuais são as mais interessantes do mundo. Eu acho tudo isso é mentira, é uma indústria que se faz em torno disso. E eu falo isso porque eu não quero ser tido como isso pelo público. A gente chega lá como uma pessoa que vai trabalhar em qualquer lugar, né? A própria seleção do assunto não é uma coisa que sai também da gente só. Você estava falando essa coisa do Pedro. É uma consternação e é uma tentativa de entender, no caso, por exemplo, do que ele está falando, esse avanço dessas igrejas pentecostais, essa dominação, né, de uma lógica religiosa, né, pensamento mágico associado à política, quer dizer, Brasil acima, Deus acima de tudo, Brasil acima de todos, ou seja, não tem país para você, porque Deus está acima de tudo e o Brasil está acima de todos e não tem país para quem está embaixo, né? O país e Deus meio confundidos e a gente fala, não, como é que isso escapou da nossa mão? Não é um assunto só nosso, é um assunto de todos nós. Claro, quando a gente chega com ele elaborado, depois de uma pesquisa, depois que a gente escreve um texto, pensa numa história, uma forma de narrar aquele pensamento em entretenimento, a gente recebe do público uma resposta que também nos informa de que maneira esse assunto chega, atravessa, se confere ali. Uhum. Confere? A gente está pensando isso, confere, né? Não tem sentido para a gente se não for no encontro que a gente conclui a ideia. Né? Acho que, na verdade, a gente procura dizer o que o público se diria. Entendi. Mais do que o que a gente quer dizer. Ou fazer a pergunta também que dizer as pessoas... A dúvida, colocar uma dúvida bem colocada é melhor do que uma certeza determinada, né? E o humor facilita isso, né? Isso é o próprio mecanismo do humor, de um certo modo, né? O humor é um produtor de dúvidas, não um confirmador de convicções. Agora, outra frase boa, pra mais botar uma. Tipo de um Gabriel Garcia Marques, bom frasista. Aproveitando essa questão da intenção também, né, de ensinar e informar a população, enfim, eu queria até te agradecer. Quando você entrou na sua rede antissocial, muitas, você postava suas opiniões sobre política, outros assuntos, sociedade, trabalho, enfim, me ajudaram muito na formação daquilo que eu também estava pensando ali, nas minhas argumentações, né? E teve um momento, até no auge daquelas discussões em grupos, né? Eu me baseava bastante naquilo... Deixa eu ver o que o Pedro tá falando sobre isso, para eu poder
saber aquilo que eu vou falar também, né? Então, assim, parei de falar com todos os meus amigos, tô sozinha. Não, eu queria te agradecer mesmo. Transformou ela numa pessoa solitária. Aproveitar e... Bem-vindo ao nosso mundo. Você vai ter um filho agora, você não vai nunca mais nunca ser solitária. Nunca mais estarei só. Não, mas eu queria te perguntar se você sente isso quando você faz a postagem, que você tá ajudando as pessoas? Essa é uma responsabilidade, né? Tudo que você diz, isso é uma coisa muito prestam assim, atenção. Inesperada. Eu até não gosto, sinceramente, de ter me tornado um teórico, entendeu? Eu realmente gosto de ser um comediante. Me sinto muito mais preparado, né, Graziella? Eu desabafo muito isso com a Graziella. Para ser um comediante do que para ser, digamos assim, um comentarista político. Não acho que eu faça isso profissionalmente. Fui convidado por uma menina que está trabalhando na reestruturação do Jornal do Brasil para escrever lá profissionalmente. Não me senti, assim, preparado para isso. Eu não sou jornalista, nem teórico. Mas a coisa se impôs a mim, porque uma das armas, digamos assim, do fascismo foi a destruição da lógica da conversa. As conversas perderam sua natural estrutura. Quer dizer, o que se respondia já não era mais uma consequência da pergunta. O que se afirmava já não era mais uma resposta ao que se tinha dito antes. A conversa ficou completamente desconectada de qualquer lógica. Então, a minha primeira vontade foi recuperar a lógica mínima da dialética. Quer dizer, eu falo bom dia, você me diz bom dia. Não, eu falo bom dia, você me diz te odeio. Isso não tem sentido nem no ódio, entende? É preciso que a lógica se imponha. E isso permanece. Há uma enorme tentativa, e as mídias antissociais são organizadas, porque eu digo, elas são em si fascistas. Elas são organizadas para nos organizar em grupos de pessoas semelhantes. O que é a natureza básica do fascismo. É todos que pensam juntos, andarem juntos, e eliminar totalmente quem pensa diferente. Então, eu tentei, dentro de uma própria mídia, dessa porcaria desses americanos que inventaram isso, são bilionários, dentro dela mesma, convidar as pessoas a refletir sobre o que estavam vivendo ali dentro. Sobre a impossibilidade, a impossibilidade de usar um revólver para fazer uma sutura. Você não faz uma sutura em alguém que está machucado com um revólver. Com um revólver, você só atira. Com uma rede antissocial, você só produz antissociedade. Você só produz divergência. Dificilmente você produz harmonia. Isso aqui era a minha luta em glória. Agradeço as suas palavras elogiosas. E foi também para poupar a Graziella de me ouvir falar sem parar. Porque eu fiquei, né, transtornado. Eu estou ainda. Eu fiquei transtornado com isso. Não, eu acho que também tem uma coisa assim... até porque depois, não só por a gente estar morando fora uma parte do ano e também porque com a pandemia e tudo mais, o fato de... O Pedro tinha uma capacidade de falar com muitas pessoas muito grande quando ele estava, né? Essa qualidade broadcast da difusão, da televisão, chega em muitas pessoas. E mesmo que ele estivesse fazendo o trabalho dele com comédia, com humor ali, dentro da grande família ou através da televisão, era sempre um lugar onde ele podia colocar um assunto, onde ele podia introduzir dentro do personagem uma coisa da realidade, trazer. Era muito cotidiano, né? Era um programa semanal, escrito, colado no momento, né? Muita coisa que acontecia na semana virava assunto no programa. E a Rede Globo, nesse sentido, eu falo muitas coisas contrárias à Rede Globo, mas não é só a Rede Globo, fala tudo. Mas nisso a Rede Globo tem que ser elogiada, porque eu raríssimas vezes recebi na Rede Globo um limite. Eu realmente trabalhei com bastante liberdade lá, o que é até surpreendente. Sim. Mas aí, por isso, eu acho que ter essa entrada e ter esse canal de comunicação e uma hora deixar de ter, quando ele, até por intermédio da Maria, que é a minha enteada que insistiu muito para ele ter lá atrás um Instagram, que ele acabou entrando e se conectar com as pessoas. E isso é uma coisa interessante, né? Apesar de ele estar dizendo que não produz nada que não seja antissocial, eu acho que você consegue. E a gente não tem muitas armas no momento. Sim. Eu mesma era muito avessa. Eu tenho um Instagram há muito pouco tempo. Mas eu prefiro vir aqui. Um canal direto também. Tem um lado ruim, né? Porque o tal do pastor tá com 6 milhões de seguidores, né? Pois que falou há pouco palavras criminosas. Exato. E eu tenho 700 e tanto escrevendo textos enormes e tal. Então, no fundo, a gente é derrotado. Mas lá, esses seguidores, esses 6 milhões, não são pessoas más, né? Não é possível. Não sei. Isso é um assunto que a gente acha que nem começou ainda. Nem começou. Tá bom. Entender. Só lembrando que Pedro publicou Pedro Cardoso Eu Mesmo em Busca de um Diálogo contra o Fascismo Brasileiro. Né? Também... Quando ninguém chamava de fascismo ainda. Eu levei até bronca de alguns historiadores dizendo que não era fascismo. Eu diria, eu acho que será.
Agora, voltando um pouco desse tempo que vocês, morando fora, é interessante, morando, ou mesmo quando a gente viaja e tal, normalmente a gente se pega se olhando, talvez com um olhar mais carinhoso para o nosso país, ou se reconhecendo mais brasileiro, no que isso tem de bom, né? Claro, né? Do lado positivo. Dessa temporada de vocês, né? Sem ter esse distanciamento com a arte brasileira, porque vocês continuam produzindo e tudo mais, mas o que despertou nesse tempo, assim, de um olhar diferente sobre o Brasil, positivamente falando? Positivamente? Nesse tempo? Em mim, nada. Não, nada. Sair do Brasil e olhar o Brasil de fora, na verdade, é interessante pra gente, porque a gente foi para um lugar que tem, além de todas as nossas familiaridades, porque todo mundo tem, né, um antepassado que de algum lugar de Portugal veio, né? É claro que a gente... É muito mais interessante pensar o Brasil estando tão mergulhado num lugar que ainda é aquilo que o Brasil veio a ser, né? Ou da onde o Brasil veio a ser e tudo mais. Então, acho que tem... eu acho que é um exercício importante para qualquer pessoa que quer pensar o Brasil, tem que olhar para Portugal. Não tem como não. Acho... Tanto quanto para os países, que hoje em dia são países, na época não eram, países... dos lugares as outras na colônias, África, né? Onde outra parte do Brasil as outras colônias veio e a as força outras, e também como é importante é o Xingu para também entender, né, o que ainda resta dos povos que estavam aqui. Isso foi muito interessante. Mas do Brasil, respondendo a sua pergunta, eu hoje não tenho razão nenhuma para amar o Brasil. Pelo contrário, eu amo um Brasil futuro. Eu amo um Brasil idealizado no meu desejo. E qual é esse Brasil, Pedro? É o Brasil que na minha peça tem lá. A sanha serena do samba é a senha da revolução. Eu acho que o samba é o movimento cultural mais autêntico do Brasil. E acho que há no samba uma afetividade que é a solução para o Brasil. Eu acho que o samba é, de fato, a melhor coisa que o Brasil produziu. Quando eu sonho com o Brasil, eu fico com os olhos cheios de água quando eu falo isso. Eu penso no samba. Porque o samba foi feito pelas pessoas que são filhas da escravização, sim, entendeu? Mas também são filhas da literatura, tem tudo no samba. Tem a parte europeia do Brasil, tem a parte dos povos que estavam aqui antes da invasão portuguesa e tem a parte dos povos africanos que foram trazidos para cá. E há um milagre de amor no samba, mais, na minha opinião, do que em qualquer outra coisa. No sonho da minha vida, da Graciela, sabia tocar pandeiro. Ah, bom. E o resultado de tudo que a gente sofreu aqui ser uma coisa tão alegre, né? Porque a gente vê lá e aquela por música... Por mais que as letras sejam doídas, exato, por mais que a melodia seja melancólica, o samba sempre te deixa com um sorriso no rosto. O samba é como, né, blues. Uma vez o Eric Clapton, que é um guitarrista que eu amo, ele falou do blues. O blues sempre tem uma mensagem boa para você. O blues sempre diz uma coisa que te dá vontade de viver. O samba também, basta ouvir Cartola do Nirã Barbosa, e eu falo desse samba mais... E Noel Rosa, que você encarnou Noel também, Rosa, né? Que eu fiz no teatro, tudo isso. Então, o Brasil que eu sonho, que eu amo, não é o que existe. É um Brasil em potência. Tá. Esse que existe, acho até ruim amar ele, porque ele não merece não o merece. Amor de ninguém. Um Brasil que a polícia bate nas pessoas na rua, como bate todos os dias, em que as mulheres... sofrem violência doméstica com uma frequência inacreditável, uma pobreza. Você basta andar, que eu estou no centro de São Paulo. É um escândalo, entendeu? Não vejo um governador desse que está no poder aí falar sobre como organizar as favelas. Ninguém mais nem fala nisso. Favela é uma realidade admitida, como se fosse uma coisa razoável. Não é possível amar um lugar desse. A gente vai para mais um intervalo. Na volta, a gente vai convidar os nossos ouvintes que amam teatro a irem, né, nas peças. Tá bom, com prazer. Daqui a pouquinho. Nova Brasil. O que nos faz diferentes é reinventar o comum. Unir o popular e o erudito, a cidadania e a poesia. Colocar na mesa o moderno e o brasileiro no seu estado mais puro. Ritmos que tocam corações, agregadores em prosa e verso. Que entretêm, comunicam e fazem pensar. Deixar no ar o que embala, que ilumina, dá saudade e faz sorrir. Atenção para novas ideias, imagens e ritmos bem brasileiros. Que tal? Honrar quem ousa fazer diferente. Misturar para construir, narrar melodias do Brasil que a gente quer. Novas possibilidades. Novos significados. Novas formas culturais, levadas em ondas sonoras. E dentro do bolso. Aplicativo, site, streaming. Tudo junto e misturado.
para tudo que é nosso, nossa identidade, nosso jeito de ser, nosso jeito de fazer, para tudo que é Brasil. Nova Brasil, mais moderna, mais brasileira. Em nosso site Fogo de Chão. Radar. Estamos de volta aqui no Radar, hoje recebendo Graziella Moreto e Pedro Cardoso, falando de dois espetáculos. Vamos já chamar os nossos ouvintes, convidar a todos? Por favor, Pedro, convide-os, Graziella também. Mas a gente vai convidar eles para quê? Para ir ao teatro. Tomar um café? Não, para ir ao teatro, Graziella. Para um grupo de WhatsApp? É, não, para ir ao teatro. Não, eu estou sabendo que tem duas peças. Temos aí, duas. Na verdade, a gente está no Teatro do Shopping Morumbi, de quarta a domingo. Quartas e quintas, eu faço a Reclamação da República às 8 horas da noite. E de sexta a domingo, o Pedro faz. Às sextas, sábados, às 20 horas, A Sombra do Pai. Isso. Domingos, às 19 horas, A Sombra do Pai. E aos sábados, às 22 horas, o Pedro faz no Shopping Morumbi um espetáculo chamado O Recém-Nascido. E, por acaso, ele também faz às quintas-feiras, às 9 horas da noite, no Clube dos Barbixas, na Rua Augusta. Então, é muita grade aqui. Tá, algum horário que eu possa ir? Você? É. Ah, não sei, você trabalha muito. Mas sábado e domingo também, você tá aqui? Não, sábado e domingo depende da escala, mas não tô. Tem sábado e domingo. Então, sábado e domingo o Pedro tá lá no Morumbi Shopping. Tá. E de sábado, inclusive, tem os dois espetáculos. A Graziella que a gente vai ter que fazer um revezamento. Como é que a gente chega a esse horário? Não tem problema. Então, a Reclamação da República com Graziella Moreto até o dia 3 de agosto. Exato. Quartas e quintas, 8 da noite, no Teatro Morumbi Shopping. E A Sombra do Pai, de Pedro Cardoso, até o dia 27 de agosto. Sextas e sábados, às 8 da noite. E domingo, às 7 da noite, no Teatro Morumbi Shopping. É.
Muito bem. Os ouvintes já estão aqui. Ah, eu quero... Cadê participação? Participação, ó. Temos aqui a Estela Ruda, de São Paulo. Ela diz assim, amei vocês, fui as duas peças, falta só a sombra de pai. Ele falou do pai. E amei. São sensacionais. Eles atuam também em Portugal? Sim. A gente já fez teatro lá juntos e fazemos mais, como dizer... Portugal tem sua própria produção cultural, nós somos um pouco alienígenas lá. Ainda que, né, tenhamos muito bom público, né? Aquela peça que eu... O Homem Primitivo ficou 5 meses em cartaz, o que é muito raro lá. Você também fez todos os seus espetáculos lá. Fiz uma opção de coisa lá. Vai tudo muito bem, a gente tem uma boa inserção cultural lá. Mas sinto-me estrangeiro. E são outras dimensões também, né? Estamos falando de um país que chega a ter, na melhor das hipóteses, 10 milhões, mas a gente calcula 9 milhões de habitantes, e São Paulo, 17 milhões. Então, pois é. A gente percebe, a proporção, né? Sim. Mas temos uma boa comunicação com a plateia portuguesa, isso é verdade. Legal. Legal. Tem mais mensagem aqui, ó, Lorena, quer falar do professor Wesley. Professor Wesley, muito feliz em ouvir Pedro Cardoso falando essas coisas nas quais creio também, sobre o samba, o amor perfeito. Um abraço, professor Wesley, muito da bem. Bahia. E obrigada. O Fernando, a Rose e a Catarina estão mandando abraços para vocês, estão nos ouvindo também. Retribuímos. A Bárbara de Aracaju também está por aqui. Olha onde chega o rádio. A Elaine da Praia Grande, fantástica essa entrevista para parar e refletir. Amo teatro, sorteio um ingresso. Durante a programação a gente não, isso de sortear fazendo ingresso é com prazer. É que isso tem uma burocracia que eu não posso fazer agora. Agora. Tem uma, vamos organizar isso. A gente vai mandar a produção. A gente vai agitar isso aí e vai mandar uns ingressos para vocês sortearem. Boa, obrigada. Muito sempre bem. Dá para ir. Bom, acho que é isso, né, Lorena? Infelizmente o nosso papo acaba, né? Que tem que chegar ao fim, mas é triste esse momento. Eu ia te perguntar, Graziella, o texto foi mudando conforme você foi apresentando ou ele se manteve? Eu tenho uma... O meu espetáculo tem uma diferença um pouco do espetáculo do Pedro. Eu tenho uma parte do meu espetáculo que é completamente improvisada. E eu diria que quase 25% do espetáculo é completamente improvisado mesmo. Outras partes eu tenho muita liberdade, como a gente disse, quando a gente é autor, a gente pode mexer no texto e é por nossa conta e risco, né? Se der errado, eu só tenho que reclamar comigo mesma. E depois falar, tá vendo? Você tinha escrevido melhor antes, faz daquele jeito que tava bom. Mas eu acho que o fato de eu ter esse pedaço todo do espetáculo que é não só improvisado, mas que também é... Tem uma participação importante da plateia, me dá muita liberdade com o resto do texto. Também eu olho para o resto do texto como algo que pode me revelar coisas no futuro. Como eu disse, eu fiz o espetáculo um pouco inspirada por essa efeméride. Quer dizer, a gente comemorou 150 anos do Brasil em 1972, ano que eu nasci, em plena ditadura militar. E aí, 50 anos depois, o bicentenário, a gente foi comemorar justamente no momento em que a gente tinha militares no poder novamente, se organizando na tentativa de ocupar esse espaço novamente, né? E aí eu achei aquilo também bastante sintomático, que, né, em 1972 e em 2022, duas efemérides, a gente estava debaixo daquele guarda-chuva, eu falei... Então, agora, talvez, o que eu preciso é enxergar o espetáculo para além da efeméride. E ele existe. Foi isso que eu vim fazer agora com essa temporada e que está dando certo. Parece que ele tem vida para além da efeméride, né, Pedro? Bem, a gente já vai acabar, né? Mas eu não posso ir embora daqui sem agradecer vocês duas por preservar essa oportunidade para nós falarmos com o público, porque a produção cultural é um bem público, sabe? Ela pertence ao povo. Eu e Graziella não somos o que somos, porque somos brasileiros. Se tivéssemos nascido em outro país, seríamos diferentes. E esses espaços de contemplação dos produtos culturais, ele está muito pouco presente hoje em dia na imprensa, sabe? Não sei quem é o dono dessa rádio aqui, parabenizo ele por manter uma meia hora em que a gente falou aqui com calma, com uma certa profundidade. Isso é extremamente gratificante e extremamente importante. Vocês duas estão de parabéns. Que bom, que bom. Querem trabalhar com a gente? É bom saber. Então, antes de terminar... Me fala um pouco da relação de vocês com rádio, porque a gente sempre gosta, né? É uma coisa que faz parte da memória afetiva de todo mundo, né? Cada um tem uma relação diferente, né? Qual a lembrança que vocês têm de ouvir a rádio em casa, descobrir músicas, que tipo de programação atraía?
Como era para você, Graciela? Bom, eu já contei a história aqui, por acaso, quando eu tinha passado lá. Porque essa coisa da minha avó, que dormia com um radinho e dormia com um radinho embaixo do travesseiro, para mim é das primeiras lembranças que eu tenho da minha vida, da minha infância e tudo mais. E o rádio sempre foi muito presente, né? Acho que toda a casa, a gente tem aquela entrada do universo, das pessoas, né? Todo mundo aqui, numa certa classe social, cresceu com uma empregada doméstica em casa, com um radinho de pilha ligado o dia inteiro. Então, aqueles universos que atravessavam. E aí, o rádio do pai tocando o futebol, tudo isso. Porteiro no prédio. E depois, a gente adolescente gravando, né, com a fita, para tentar gravar sem a interferência do locutor, pegar a música inteirinha, sem gravar a música inteira, sem nenhum ruído e tudo mais. Playlist então... raiz, que eu falo. Para mim, o rádio é uma coisa muito, muito poderosa, porque essa voz sem imagem, quer dizer, ainda que hoje você tenha uma imagem, mas é uma imagem que não tem nenhuma fabricação dela, que não, as câmeras filmam aqui a gente, mas essa voz que você ouve que não tem imagem, ela é uma voz um pouco espiritual, sabe? Ela parece uma coisa kardecista, parece uns espíritos falando, é uma coisa muito... muito poderosa dentro da gente, uma voz sem imagem. Sim. E o quanto ela passa, né? De emoção, dos silêncios, tudo, da pausa. E notícia, e música, entrevista. É coisa mais parecida com a literatura também, né? Porque a gente imagina uma parte, você às vezes não conhece a pessoa, não sabe como é. Quantas vezes que a gente não imaginava a voz do locutor, da locutora, e um dia via e falava... Não era nada. Não combina essa voz, não combina. A novela de rádio, há que lembrar disso. As novelas de rádio são coisas que formaram o Brasil, entende? Era só a voz e o som... Eu acho maravilhoso, espero que nunca deixe de existir Nós rádio. Nós temos muitos ouvintes deficientes visuais também que amam rádio. Olha, ainda nem tinha pensado nisso, tá vendo? Que maravilha. Programas de auditório revelando tantos talentos da música brasileira. Nossa, exatamente. Eu adoro rádio. E agora, então, por que eu introduzi esse assunto também? Porque eu quero que vocês sejam os locutores da vez. Todos os nossos convidados aqui anunciam a próxima música da programação. E vocês escolheram, ou o Pedro escolheu, mas tenho certeza que Graziela vai... Eu escolhi ali para nós, posso falar? E agora, pode dedicar, pode fazer como quiser. E agora Pedro Cardoso vai falar pra gente qual é a música que ele escolheu. E agora para Graziela Moreto. De Cartola, O Sol Nascerá. Ah, que lindo!